Dá pra você na fogueira. Fogueira já está apagada. Apagada não, está apagando. Agora eu vou desmontar a barraca. Só me montei pra fazer o videozinho que eu acho tão bonito essa vista aqui de noite. O celular não dá pra ver. Meus amigos, ó. Acampar aqui, ó. Pode montar a barraca onde você quiser. Que eu vou agora desmontar a barraca pra finalizar o vídeo. Enfim.